você me ajuda compartilhando a live, porque quando você compartilha, ela chega nos quatro cantos do Brasil e a gente leva informação correta, honesta para quem precisa. A gente ajuda as pessoas a não caírem nas fake news. Então, eu peço a você, peço gentilmente a você que está me assistindo, senta o dedo aí, compartilha essa live na sua linha do tempo e nos grupos da sua cidade, para que a nossa voz possa ganhar mais força e que a gente possa chegar até mais pessoas. Olá pessoal, estamos aqui de volta mais uma vez, trazendo para você mais um vídeo, trazendo para você mais uma informação do INSS. Se você não é inscrito aqui no canal, clique aqui abaixo, se inscreva, deixa aí o seu like, deixa aí o seu comentário e se puder compartilha aí também os nossos vídeos e vamos para a informação que diz assim. Comissão da Câmara aprova pagamento do 14º salário. Confira mais informações. A Comissão da Câmara aprova o 14º salário a aposentados e pensionistas do INSS. O projeto ainda deve ser votado na CCJ e passar pelo Senado para ser aprovado e liberado aí a primeira parcela na conta dos aposentados. A Comissão de Finanças e Tributação da Câmara dos Deputados aprovou a proposta que assegura excepcionalmente o pagamento por 2 anos em dobro do abono anual aos segurados independentes do INSS. A proposta ainda será analisada pela Comissão de Constituição e Justiça, que é a CCJ da Casa, e se aprovada, segue para o Senado Federal. Pelo texto limitado ao valor de 2 salários mínimos e com as parcelas pagas nos meses que ainda vão ser definidos. O abono é destinado a beneficiários aí da Previdência Social que durante o ano receberam algum tipo de auxílio, como auxílio por morte, auxílio acidente, auxílio doença ou até mesmo auxílio reclusão. O relator, o deputado Fábio Mitidieri, do PSD, diz que a concessão do benefício em dobro do chamado 14º salário tem como objetivo reduzir os impactos econômicos da pandemia da Covid-19 entre os segurados, principalmente os de baixa renda, e o melhor possível dentro da urgência e dentro da emergência que nós temos. É merecido ao pagamento aí a 35 milhões de aposentados que aguardam esse valor. Quando for aprovada a primeira parcela, será pago aí para todos esses grupos aí que eu falei, né? Fica de fora o pessoal do BPC e o pessoal do Renda Mensal Vitalícia, mas só que tem um projeto pedindo também a inclusão desse grupo para que também possa receber a parcela do 14º salário. Se for aprovado, eles também terão direito de receber junto aí o 14º salário. O projeto foi aprovado por 3 comissões da Câmara, vai passar novamente por votação e, quando for aprovado, sim, será autorizado o pagamento na conta de todos vocês.